Vergatas. Os Dias e Noites de Sofia. Uma produção Towson Television. Versão brasileira Herbert Richards. Ah, vocês não adoram acordar com a chuva batendo na vidraça do seu quarto? Ah, eu adoro. Eu sempre abro a janela e visto aquela minha camisola super sexy reservada para essas horas. Só porque a chuva está batendo na sua vidraça? Ela não disse boca e uva? Me desculpem, me enganei. Mãe, onde você vai? Ao mercado. Mas por que está indo na chuva? O mercado é em Miami. Se fosse em Phoenix, eu estaria indo no sol. Ora, Sofia Rose fez uma pergunta inteiramente sensata. Eu fui a única que ela pegou de surpresa? Ora, vamos, mãe. Rose, estou indo comprar um pêssego. Eu vou ao mercado todos os dias comprar um pêssego. Aos 82 anos, isso é curtição. Uma ida até o mercado para comprar um pêssego. Isso é tão triste. Triste não, é a vida. Triste é quando você tem que amassar o pêssego com um garfo. É uma pena a Sofia não ter nada mais construtivo para fazer. Ela precisa de alguma coisa para fazê-la sentir-se realizada. Bem, eu sei de uma coisa que a faria bem mais realizada. Blanche. Oh, Robby! Ah, eu pensei que estava falando de um homem. Conhece algum melhor que esse? Não, eu não acredito que um Robby seja a solução para a mamãe. É, e o que acha que seria? Ah, eu gostaria de saber. Afinal, temos que admitir, a vida só é interessante quando nos esforçamos para isso. E na idade da mamãe é difícil fazer esse esforço. Eu não sei, acho que eu devia ser agradecida por ela, pelo menos ser capaz de sair. Mesmo que seja para comprar um pêssego. Bom, meninas, já que está chovendo, podíamos fazer alguns dos trabalhos caseiros dos quais sempre falamos. Ah, eu vou trocar aquela lâmpada do corredor. Eu seguro a escada. Eu me refiro a alguma coisa como mudar os móveis de posição na sala ou fazer faxina na garagem ou realinhar os armários da cozinha. Bingo! Oh, bingo, é divertido num dia chuvoso. Ela estava se referindo ao realinhamento dos armários. É, isso pode ser divertido também se nos dividirmos em equipes e engraxarmos as mãos. Eu fui presa uma vez por isso numa festa em Chattanooga. Ah, meu Deus, olha o que eu achei. Biscoitos recheados. Eu pensei que tínhamos concordado em não manter biscoitos em casa. De fato, depois desta última caixa. Vocês não vão comê-los, vão? Ah, não, Rose. A gente vai para um país africano tentar usá-los como moedas. Pensei que fôssemos dividir o trabalho. Isso mesmo, Rose. Faça um café fresco pra nós. Dorothy cuida da louça e eu enfio a cara nessa caixa. Ei! Ei, você tem pêssego de qualidade? Não há nada de errado com esses pêssegos. Ora, tem uma fruteira com bananas de cera que vai amadurecer antes deles. Você tá maluca? Esse pêssego...